plenário deve voltar a discutir dívidas previdenciárias do setor rural e benefícios fiscais para petroleiras. O presidente da Câmara se reúne com líderes partidários para discutir votação da reforma da Previdência. Rodrigo Maia defende que a proposta seja votada ainda este ano. E esta edição destaca também. Projeto em análise na Câmara prevê que multa para quem estacionar sem autorização em vagas para idosos ou deficientes pode quintuplicar de valor. Comissão de Constituição e Justiça debate projeto para facilitar a concessão de porte de arma para quem vive em área rural. Boa noite em Brasília, 8 horas e 1 minuto. O Jornal da Câmara começa agora. Temas bem polêmicos devem movimentar o plenário Ulisses Guimarães esta semana. Tem as dívidas previdenciárias do setor rural e tem os detalhes da medida provisória que beneficia petroleiras com isenção fiscal. E pode ter também uma proposta ainda mais controversa, a reforma da Previdência. Vai depender de análises e negociações que ainda estão em andamento. Nesta terça-feira, o plenário deve retomar a análise da medida provisória que dá incentivos fiscais a petroleiras. Os deputados vão analisar os destaques feitos ao texto principal aprovado na semana passada, em uma sessão muito polêmica, já que governistas e oposicionistas têm opiniões diferentes quanto ao valor em impostos que deixarão de ser arrecadados. Segundo o texto principal já aprovado, o regime especial de tributação para as petroleiras prevê a suspensão do imposto de importação, do IPI, o imposto sobre produtos industrializados, do PIS/PASEP importação e da COFINS importação. Outro tema polêmico que pode voltar ao plenário é a proposta que permite o parcelamento de dívida de produtores rurais referente à contribuição previdenciária. Essa possibilidade foi apresentada inicialmente em forma de medida provisória que acabou perdendo a validade. Agora retorna como projeto de lei em regime de urgência. O problema é que nós temos aí um hiato entre a medida provisória e a aprovação desse projeto que vai ficar os agricultores descobertos que poderão ser acionados pela Fazenda e aí nós vamos judicializar um processo que poderia ter sido resolvido se a oposição não fosse tão radical e não entendesse o processo que nós temos que resolver essa questão do fundo rural, que já foi um erro do Supremo Tribunal Federal, que tomou duas decisões, uma 10-0, outra 6-5, e trouxe aí uma grande confusão jurídica no Brasil todo. Abriu-se o diálogo com os ruralistas e os agricultores familiares, a base do núcleo agrário do PT, da bancada do PT, e há com a relatora Tereza um esforço de aglutinação dos interesses daquilo que já vinha sendo dado exageradamente para os grandes produtores rurais, para incluir os pequenos e médios produtores rurais. Essa que é a discussão que está sendo feita. Há uma discussão, a negociação está em curso, eu penso que é possível sim votar por consenso, ou pelo menos com ampla maioria, o PL, que não é mais medida provisória. Existe ainda a expectativa sobre a possível votação da reforma da Previdência no plenário, na forma de uma emenda aglutinativa, já divulgada pelo governo. Mas essa votação ainda está na dependência das possibilidades políticas de o tema avançar ou não. Eu duvido que o governo invente de votar, como foi anunciado pela imprensa, a PEC da Previdência no dia 6. Não vai dar. O governo não tem os votos, muito longe de ter. Nós já temos uma votação segura, voto seguro, que se for a votação no plenário, a gente derrota essa PEC. Depende de como que o ambiente para a Previdência vai ser estabelecido ou não, mas nós temos até, ao longo da próxima semana, muita votação em relação aos temas que são centrais, que envolvem equilíbrio fiscal, que envolvem temas de pautas que foram trazidas para esse momento como importantes e que precisavam ser votadas. Então, nós temos um conjunto de temas que estará sendo votado ao longo desses dias, enquanto se processa e se discute e se aprofunda o ambiente para a PEC da Previdência. O presidente da Câmara, deputado Rodrigo Maia, afirmou hoje que a reforma da Previdência é uma questão que o Brasil precisa enfrentar. Maia esteve reunido nesse fim de semana com líderes de diversos partidos da base do governo. Juntos, esses partidos teriam cerca de 320 deputados, o que seria suficiente para aprovar a reforma da Previdência. Maia não quis marcar uma data para a votação, mas disse esperar que ela seja feita ainda este ano.
Em outra frente, caiu a decisão da Justiça que suspendia as propagandas do governo sobre a reforma da Previdência. A publicidade do governo foi um dos principais temas debatidos numa audiência pública aqui na Câmara. A Comissão de Legislação Participativa convidou associações de funcionários públicos. Deles, ouviu que a propaganda do governo sobre a reforma da Previdência denigra a imagem dos funcionários públicos. Criar um inimigo em comum, chamar um servidor público do grande privilegiado que trabalha pouco, se aposenta cedo e ganha muito. E, enfim, é uma forma de tentar enganar a população a apoiar um projeto de lei que, ao fim e ao cabo, é só prejudicial, sob argumentos que sequer se fundamentam. A ANFIP, a Associação de Auditores da Receita Federal, apresentou os números e os argumentos. Ou seja, para eles, a reforma não precisaria ser feita. A deputada Érica Cocai concorda. Essa audiência foi extremamente elucidativa para que nós entendêssemos as mentiras que estão pautando essa reforma da Previdência, que só tem, de fato, dois objetivos. Um deles é continuar encaminhando 50% do orçamento brasileiro para pagar juros e serviços da dívida. E o segundo é abrir mercado para quem pode pagar para a Previdência privada. O deputado Carlos Marum defende a reforma da Previdência. Para ele, há sim privilégios. Esse privilégio tem que acabar. Nós precisamos estabelecer uma idade mínima para aposentadoria. E não vamos abrir mão de tentar aprovar uma reforma que faça justiça a todos os brasileiros. Faculdades particulares que oferecem bolsas do ProUni podem ficar isentas de contribuir para a Previdência Social. A proposta em análise na Câmara foi duramente criticada durante a audiência pública. O debate foi promovido pela Comissão de Educação. O programa Universidade para Todos foi criado em 2005. Por ele, o governo concede aos estudantes de baixa renda bolsas de estudo parciais ou integrais em faculdades particulares. Os alunos precisam ter boas notas no Enem, o Exame Nacional de Ensino Médio. Até o ano passado, quase 2 milhões de alunos já tinham sido beneficiados com o ProUni. A instituição de ensino superior que adere ao ProUni hoje já fica isenta da contribuição social sobre o lucro líquido, do PIS, COFINS e do Imposto de Renda das Pessoas Jurídicas. Um projeto de lei em análise na Câmara propõe ampliar a isenção fiscal, incluindo também a contribuição previdenciária patronal. Na audiência pública que debateu o assunto na Comissão de Educação da Câmara, a proposta foi criticada por representantes de trabalhadores da educação e também da Receita Federal. Para os debatedores, uma nova isenção para as faculdades particulares não é oportuna no momento em que se discute a reforma da Previdência. Nós entendemos que no momento em que nós temos déficit público elevado, que nós temos um déficit previdenciário e que também está justificando uma reforma previdenciária no sentido de eliminar benefícios, nós não podemos, do outro lado, eliminar as fontes de custeio. Não tem sentido uma reforma que penaliza o conjunto dos trabalhadores e, nesse momento, desonerar os empresários. Então, até porque o ProUni já tem vários incentivos, mas que não seja, nós somos contra que seja um incentivo voltado especificamente para a Previdência Social. Nós estamos numa luta para manter as condições de trabalho e direitos dos professores e profissionais da educação. Então, eu acho que não é o momento desse projeto, pelo contexto e pelas prioridades que nós temos. Mas para o autor da proposta, se virar lei, o incentivo fiscal pode ampliar a oferta de vagas pelo ProUni. Essa questão de onerar a Previdência, nós temos que debater com os grandes devedores, temos que debater com os grandes beneficiários, as aposentadorias milionárias, mas nós não podemos perder a oportunidade de estimular com que os jovens de baixa renda tenham condições de alcançar um sucesso melhor na vida. O projeto ainda será analisado pelas comissões de Finanças e Tributação e de Constituição e Justiça, sem precisar passar pelo plenário. Uma cadeira de rodas pode fazer a diferença na vida de uma criança com deficiência. O Sistema Único de Saúde fornece cadeiras de rodas e próteses, mas muita gente reclama da demora. A Câmara analisa um projeto que pretende dar prioridade às crianças no fornecimento de órteses e próteses. O projeto já foi aprovado na Comissão de Defesa dos Direitos das Pessoas com Deficiência e agora aguarda análise da Comissão de Seguridade Social e Família.
Dados do IBGE mostram que existem 45 milhões de brasileiros com algum tipo de deficiência. Parte deles precisa de cadeira de rodas para se locomover ou de outras órteses para corrigir alguma alteração ou ainda de próteses para substituir um membro do corpo. Um projeto em análise na Câmara dá prioridade à criança com deficiência em idade escolar, em especial na primeira infância, ao acesso a órteses e próteses pelo Sistema Único de Saúde. Na hora que tiver órtese e prótese, a primeira infância, a criança e o adolescente vai ser priorizado. Por quê? Porque a primeira infância é decisivo. A memória cognitiva, as relações sociais, é quem vai definir a vida profissional dessa pessoa. A criança, você pensando no desenvolvimento motor dela, né, essa criança ela tem que ter o melhor alinhamento possível. E quanto mais cedo a gente intervém, melhor o resultado que essa criança vai ter. A Câmara promoveu uma sessão solene para celebrar o Dia da Extensão Rural, que este ano completa 69 anos no Brasil. A reportagem é de Cid Queiroz. Com o hino nacional tocado à moda caipira, a Câmara abriu a sessão solene que celebrou os 69 anos da primeira experiência de extensão rural no Brasil. A solenidade em que houve a entrega do Prêmio Extensionista Destaque 2017 prestou homenagem ao trabalho desenvolvido por mais de 16 mil profissionais que atuam na assistência técnica rural em todo o país. Que bom que temos a extensão rural, que leva as condições adequadas para um agricultor poder produzir alimentos de qualidade em quantidade para si e também para a sua família. Mas que bom também que este agricultor pode ser levado a produzir mais, ir no mercado institucional, no PA, por exemplo, e ter ali a venda garantida de alimentos. Em pouco tempo, o Brasil saiu da condição de importador de alimentos básicos para tornar-se um dos maiores produtores e exportadores mundiais de grãos e carnes. A produção de grãos, que naquela época mal chegava a 50 milhões de toneladas por safra, agora alcança quase 240 milhões de toneladas. E em 10 anos atingirá 290 milhões de toneladas. Por meio da assistência técnica, agricultores familiares têm acesso a tecnologias e capacitação técnica que contribuem para o aumento da produção, propiciando melhores condições de vida do meio rural brasileiro. Se o Brasil deve muito ao homem do campo, o homem do campo é muito grato aos programas de extensão rural. É preciso amor para poder pulsar, é preciso paz para poder sorrir, é preciso a chuva para florir. Aposentados e pensionistas com 60 anos ou mais poderão deduzir despesas com medicamentos na declaração do Imposto de Renda. É o que prevê um projeto aprovado na Comissão de Defesa dos Direitos da Pessoa Idosa. Fátima tem 60 anos, é aposentada e toma vários medicamentos de uso contínuo. Como a maioria dos aposentados e pensionistas, ela sente no bolso o peso dessa rotina. Com a idade, a despesa mensal com remédios só subiu. Esses remédios sofrem uma majoração quase que mensalmente, né? Então a gente sempre procura os descontos nas farmácias e tudo mais, mas não sai menos de R$ 400. Para tentar reduzir esse custo para as pessoas com 60 anos ou mais, a Câmara analisa uma proposta que permite a dedução de despesas com medicamentos para uso próprio na declaração do Imposto de Renda. O projeto já foi aprovado na Comissão de Defesa dos Direitos da Pessoa Idosa. O relator foi o deputado Geraldo Rezende. A gente sabe que o grande contingente de gasto com os dos aposentados e dos pensionistas são com a compra de medicamentos. Doenças crônicas degenerativas, tipo diabetes mellitus, doenças cardíacas, que consomem o grande volume de recursos que já do parco recurso que tem o aposentado e o pensionista. Esse geriatra lembrou um tripé fundamental para envelhecer bem: alimentação saudável, atividade física e descanso. Mas como o nosso corpo é uma máquina, com o tempo e o desgaste, é quase inevitável o uso de remédios ou vitaminas para fortalecer o organismo. O envelhecimento predispõe ao desenvolvimento de mais de uma doença e cada doença nova predispõe ao desenvolvimento de outra e isso aumenta
a quantidade de medicamentos. Vejo pela minha mãe, que tem 93 anos, que a pensão dela diminuiu significativamente depois que meu pai faleceu. E os custos dela até aumentaram, né? Porque além dos remédios, ainda tem cuidador, tem outros fatores, né, que agregam com a idade. Uma iniciativa positiva e recebida por todos nós, né, dessa tribo, né, dos 60 em diante, com muita satisfação. As multas para quem estaciona sem autorização em vagas para idosos ou deficientes podem chegar a quase R$ 1.500, 5 vezes o que é cobrado hoje. A penalidade está prevista em um projeto de lei que está em análise na Comissão de Viação e Transportes da Câmara. A multa para quem estaciona em vagas para idoso ou para pessoas portadoras de deficiência poderá ficar 5 vezes mais cara. Hoje, a multa é de R$ 293,47 e soma 7 pontos na carteira de habilitação. Ou seja, no futuro, ficará próxima de R$ 1.500. Além disso, se houver reincidência no prazo de 12 meses, o motorista ficará com a habilitação suspensa e a multa será cobrada em dobro. O que funciona mesmo ainda hoje, já que o brasileiro está descrente de tudo que é movimento que vem do governo, é uma multa, mas não 5 vezes a multa. A relatora do projeto afirmou que no seu estado, Paraná, somente de janeiro a maio deste ano, foram cerca de 800 multas por dia relacionadas a estacionamento em vaga especial. A deputada acredita que as infrações diminuirão quando os infratores sentirem no bolso o custo do erro. Aumentando o valor da multa por estacionar nas vagas de idosos ou de pessoas com deficiência, com toda certeza vai diminuir em muito, porque a pessoa sabe que ela vai ter uma multa pesada para pagar e mais, ela reincidindo no crime, né, na infração, ela vai ter a sua carteira suspensa. E eu acredito que isso é uma coisa que ninguém quer. Uma proposta aprovada pela Comissão de Defesa do Consumidor prevê regras para a oferta de produtos por empresas aéreas em compras pela internet. Uma exigência é que o oferecimento de serviços, como hospedagem, por exemplo, seja acompanhado de um alerta de que a compra é opcional. A compra de passagens aéreas diretamente pela internet é cada vez mais comum e os sites das empresas passaram a ofertar vários serviços relacionados a viagens, como aquisição de seguros, reserva em hotéis, pacotes turísticos e aluguel de carros. Essa prática é tema de um projeto de lei já votado em 2 comissões da Câmara e despertou opiniões diferentes. Para alguns deputados, essa divulgação ajuda. Para outros, ela pode confundir o consumidor. Nós queremos que haja uma separação. O que é passagem aérea é passagem aérea. O que é aluguel de carro ou hotel, que seja separado. Se eu entrar na internet para comprar uma passagem aérea, eu quero comprar primeiramente a passagem aérea. Se eu decidir que eu quero alugar um carro, eu quero fazer reserva em hotéis, então que venha ser separado. E o consumidor, ele sempre é o menor. Ele vai no avião, o dono do avião é maior. Hoje cobra a sua passagem, cobra a sua bagagem, cobra a cadeira que você quer ir lá na frente. Mas na hora que a companhia aérea oferece ao consumidor um carro, um hotel, mais informações, ou a praia, ou tudo, isso aí ajuda, até porque não cobra nada, não pode é cobrar. O projeto original proibia a oferta de outros serviços nas páginas eletrônicas de vendas de passagens. Mas a Comissão de Defesa do Consumidor da Câmara aprovou uma proposta que cria regras para isso. Por exemplo, a propaganda de outros serviços só pode ser feita depois que o consumidor concluir a primeira compra. E ainda, o site ou aplicativo deve alertar que a compra do produto adicional não é obrigatória e oferecer opções claras de escolha. Essa advogada, especialista em direito do consumidor, elogiou a proposta. Para ela, a oferta casada de produtos é considerada abusiva e as novas regras evitam que o consumidor saia no prejuízo. A lei é importantíssima, porque ela prestigia a informação e a transparência. E o consumidor não é mais induzido a erro, porque da forma como está, o consumidor é induzido a adquirir esses produtos que, na maioria das vezes, o consumidor não quer adquirir. Nossa lei é a melhor lei do mundo em relação ao consumidor, né? O nosso código é um código que é prestigiado no mundo inteiro e copiado no mundo inteiro. Contudo,
o consumidor precisa ficar muito atento, porque ainda existem, infelizmente, armadilhas que os fornecedores põem e levam o consumidor a ser enganado. O projeto de lei ainda precisa ser votado na Comissão de Constituição e Justiça. Depois segue para a análise do Senado. A Câmara analisa um projeto para facilitar a concessão de porte de arma para quem vive em área rural. O projeto está na Comissão de Constituição e Justiça. O clima de violência no país cresce e preocupa, e não é só nas cidades. A Câmara analisa um projeto que disciplina o porte de armas nas áreas rurais do país. O texto aprovado nas comissões de Agricultura e de Segurança Pública permite a concessão de licença para o porte de arma de fogo para proprietários e trabalhadores rurais maiores de 21 anos. Muitas vezes, na grande maioria, o celular não tem sinal. Não tem como chamar uma força de segurança, uma polícia civil, não há nem a comunicação. E o criminoso está lá roubando máquinas, roubando os animais, implementos, insumos que estão muito valorizados e estão cerceando a vida de pessoas. A proposta prevê que a licença será concedida com a apresentação de documentos de identificação pessoal, comprovante de residência ou de trabalho em área rural e de um nada consta criminal. O deputado João Daniel apresentou um voto em separado por não concordar com o projeto. Os proprietários que têm dinheiro, que têm terra, vão comprar armas, vão legalizar, vão armar seus funcionários para combater especialmente os movimentos sociais do campo, seja dos trabalhadores rurais, dos poceiros, dos quilombolas e dos indígenas. Então ela é uma lei para aumentar a violência, para defender a grande propriedade, que não vai trazer segurança nenhuma. Se aprovada na CCJ e não houver recursos para apreciação em plenário, a proposta segue direto para o Senado. Esta edição termina agora. Para outras informações ou para rever nossas reportagens, é só acessar o nosso portal na internet. O Jornal da Câmara volta amanhã. Até lá. Tchau.